Você vai assistir, a partir de agora, a programação religiosa do seu canal 10. Pois o Deus da montanha é o mesmo do vale, não deixa só, velando está. Tristezas, nas lutas, nos piores momentos, em suas mãos segurando estará. Paz, queridos, boa tarde a cada um, que Deus abençoe. Boa tarde, ou boa noite, ou bom dia, né? Porque às vezes você está nos vendo de manhã ou à noite, não importa o horário. Às vezes você está nos vendo pelo YouTube, pode ser 3 horas da manhã. Às vezes você está nos vendo acessando o www.canal10.com.br a qualquer hora. Então, seja a hora que for, seja uma hora bendita na sua vida. Amém? É esse o meu desejo. Hoje nós vamos ler o texto de Isaías 45. Vamos ler versículos 1 a 7. E nós vamos falar sobre, o tema será, assentado sobre um tesouro. Vamos então fazer uma oração, vamos falar com Deus e vamos começar em oração. Você ora comigo? Deus Pai, em nome de Jesus, o Filho amado, aquele que é o nosso intermediário, o nosso mediador, em nome de Jesus, teu Filho, é que nós te buscamos para que a tua bênção caia sobre nós como chuva serôdia, como uma graça abundante, como o Espírito Santo foi derramado sobre a igreja de acordo com Atos capítulo 2. Deus, que esse momento seja um momento de cura, cura para a alma, cura para os ressentimentos, para as feridas da alma. Seja um momento de cura espiritual, de cura da mente, em nome de Jesus. Eu te busco, Senhor, sobre cada pessoa, sobre cada um daqueles que estão nos vendo, nos assistindo, seja aonde for, seja que horário for, mas que essa graça esteja sobre as nossas vidas, em nome de Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Vamos ler então Isaías 45, 1 a 7. Leia comigo. Assim diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela mão direita, para abater as nações ante a sua face, e para descingir os lombos dos reis, e para abrir diante dele as portas que não se fecharão. Eu irei adiante de ti, endireitarei os caminhos tortuosos, quebrarei as portas de bronze, despedaçarei as trancas de ferro, dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas, para que saibas que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que te chama pelo teu nome. Por amor do meu servo Jacó e de Israel, meu escolhido, eu te chamei pelo teu nome e te pus o sobrenome, ainda que não me conheces. Eu sou o Senhor e não há outro. Além de mim, não há Deus. Eu te cingirei, ainda que não me conheces, para que se saiba até o nascente do sol e até ao poente, que além de mim não há outro. Eu sou o Senhor e não há outro. Eu formo a luz e crio as trevas, faço a paz e crio o mal. Eu, o Senhor, faço todas estas coisas. Amém. Aí está a leitura. Bem, eu disse que o nosso tema seria assentado sobre um tesouro. Está aqui nesse texto. Esse tema, assentado sobre um tesouro. Essa palavra foi dita a Ciro. Isso foi dito muito antes
pelo menos 70 anos antes de o fato acontecer. Porque Ciro invadiu a Babilônia depois dos 70 anos de cativeiro. Mas essa, a palavra de Deus, muitas vezes ela é dita a uma pessoa, contudo, esta mesma palavra é nossa. Quando Jesus disse a Nicodemos: necessário vos é nascer de novo. Ele disse a Nicodemos. E isso é para nós, concorda comigo? Quando Jesus disse ao cego de Jericó: que você quer que eu faça por você? Ele disse: Senhor, eu quero ver. Lembra dessa conversa? Aquilo ali é para nós, é um ensinamento para nós também. E o mesmo caso aqui. E eu quero tirar os versículos 2 e 3 e quero ler de novo os versículos 2 e 3, porque desses dois versículos, especialmente o 3, é que eu tiro esse tema. Eu irei adiante de ti, endireitarei os caminhos tortuosos, quebrarei as portas de bronze e despedaçarei as trancas de ferro. Dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas, para que saibas que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que te chama pelo teu nome. Por que ele cita essa última frase, que te chama pelo teu nome? Porque o profeta Isaías profetizou 70 anos antes. Esse homem não havia nem nascido ainda. Ciro. Tá bom? Mas vamos aqui então. A questão é: dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas. E o tema é: assentado sobre uma ou um tesouro. Antes de mais nada, eu quero te dizer que, às vezes, nós estamos assentados em cima de um tesouro e não sabemos. E não sabemos. Eu quero contar dois episódios reais. Um mais negativo e depois um mais positivo. Esse mais negativo aconteceu com um americano. Esse homem, ele era um fazendeiro, ele estava bem, ele... Posso dizer que ele era de classe média. Talvez não classe média alta, mas classe média. Ele estava bem. Tinha uma fazenda, tinha tudo que ali existe, gado, plantação e tudo mais. Um dia ele, conversando com a mulher dele, disse: vamos vender isso aqui. Nós vamos para a África do Sul. Nós vamos ficar riquíssimos com diamante. Nós vamos para garimpo. E ela concordou, ele vendeu tudo, apurou o dinheiro, foram para a África do Sul. Sei que de lá foram para a Europa e viajaram e fizeram muita coisa, tiveram que voltar para os Estados Unidos pobres, no sentido financeiro, pobres. Não tinham mais dinheiro, não tinham mais a fazenda e não tinham condições de comprar a fazenda que ele havia vendido. Então ele voltou pobre. E um certo dia ele disse: vamos visitar a nossa ex-fazenda. Vamos relembrar. Vamos lá? Vamos. E eles foram ver a fazenda que tinha sido deles. Qual não foi a surpresa? Naquela fazenda foi descoberto o maior veio de ouro de toda a região. E lá havia muito garimpo. De toda a região. O maior veio de ouro estava nas terras dele. Ele estava sobre uma riqueza tremenda, justamente aquela que ele gostaria de ter, mas ele não percebeu, não sabia, não viu, estava cego, estava tomado por outras ideias e não percebeu que o que existia ali, ele não sabia. Eu quero te dizer que muitas vezes nós não sabemos que estamos em cima do ouro. Às vezes você diz assim: esse homem não é bom, meu marido isso, minha esposa isso. E às vezes você está com o ouro na mão e não percebeu. Basta cavar um pouco, basta ter um pouco de trabalho, ir mais fundo, tirar a sujeira, limpar e você descobre o ouro. Tem que estar disposto. Aí é preciso haver perdão, entendimento, compreensão, amor.
discernimento das coisas. Às vezes você tem o ouro na mão. Alguém diz: ah, se eu pudesse recomeçar. Existe uma música cristã que diz: ah, que saudade que eu tenho. Ah, se eu pudesse voltar. Porque todos os dias o Senhor falava comigo e eu não soube aproveitar. Era Adão falando do arrependimento dele. Estava com tudo na mão e não valorizou. Às vezes você está assim também. Eu vou dar um outro exemplo diferente. Eu conheci esse homem, ele era um presbítero da Igreja Presbiteriana de Uberaba. Em 1979 eu estava em Goiás, pastoreando lá, e a gente se encontrava de vez em quando. Ele me disse: pastor, aconteceu comigo um fato impressionante. Eu, você sabe que eu cuido de óculos, eu só sei fazer isso. Ele era um dono de uma ótica. Mas um sujeito veio e me ofereceu um sítio. Me ofereceu um sítio e eu comprei. E um amigo meu chegou e disse: fulano, você está doido? Você comprou esse sítio? Você deveria ter falado comigo? Você pagou o dobro do que deve? Do que deveria? Ou do que vale? E é pura pedra. Não dá nada. Aí ele disse: ah, mas agora já fiz, já paguei, passei a escritura, agora não tem nada que fazer. E ele me disse: pastor Daniel, enquanto eu dormia, Deus trabalhava por mim. Naquele mesmo ano, chegaram umas empresas vindas do estado de Goiás à procura de calcário, é material para usar nas fazendas, nas plantações, e usa muito. E eles foram ver meu sítio. Depois de fazer a prospecção, é isso? Prospecção. Descobriram que o meu sítio inteirinho era calcário. Inteirinho, não servia para mais nada. Era puro calcário. E ele disse: enquanto eu dormia, o dinheirinho só estava caindo lá na conta bancária. Eu não fazia nada. Eu não fiz nada. Mas Deus trabalhou por mim. O Senhor me deu o presente. E o ex-dono apenas podia chorar, que era dele, poderia ter sido ele. Entende? E o que eu queria deixar hoje, porque nós estamos já no final do nosso tempo, o que eu queria deixar hoje com você é isso. Permita que Deus abra seus olhos. Permita que Deus rompa com as portas de bronze. Permita que Deus rompa com as fechaduras. Aqui diz isso aqui, ó. Permita que Deus quebre, despedace as trancas de ferro. Permita isso. Diz aqui: permita que Deus abra diante de você portas que ninguém poderá fechar. E às vezes está nas suas mãos. A riqueza, o ouro está com você. Só que você não está percebendo. Nesse mês do lar, eu imaginei sobre a família, o casamento, o casal. Às vezes você tem a esposa que Deus te deu e você não sabe valorizar. Às vezes você tem um marido que Deus te deu e vocês vivem brigando, descontentes um com o outro. Não perceberam. Como disse certa vez, alguém disse para mim, e eu lamentei muito ter ouvido aquilo, ele disse: pastor, a gente era feliz e não sabia. Eu fiquei muito triste porque eu tive que mudar daquele lugar. E ele disse aquilo para mim. Eu era feliz e não sabia. E às vezes a gente passa por isso. Deus te abençoe, querido. Deus te abençoe muito. Que os olhos da fé sejam abertos e você possa ver as riquezas sobre as quais você está sentado. Fique na paz. Tenha um dia abençoado. Tenha uma vida abençoada. Na proteção de Deus. Amém. Vamos orar. Obrigado, Deus, por esse momento glorioso, quando a Tua palavra está penetrando nos nossos corações. Te agradeço, Senhor, em nome de Jesus. E que cada um seja abençoado e receba do Senhor proteção. Receba do Senhor os olhos abertos para que possam ver além do horizonte. Em nome de Jesus. Amém. Fique na paz. Nós nos veremos no próximo programa, pela permissão de Deus. Amém.
Você assistiu aqui no seu canal 10, nossa programação religiosa. Amanhã estaremos de volta no mesmo horário. Muito obrigado pela sua audiência. Pois o Deus da montanha é o mesmo do vale. Não deixa só, velando está. Nas tristezas, nas lutas, nos piores momentos, em suas mãos, segurando estará. No